Ela enroscou aí, né? Esperar vocês passarem, senão ela... Ela ataca, né? Vai bem. Ataca isso aí. Vamos. Aqui é o tio Cícero. Vamos? Eu vou ir com o tio Cícero. Não, não vai sobe lá porque ela vai... Ela ataca. Ela ataca, Eliel. Tem problema. E se ela pegar o seu, Eliel? Ela dá uma cabeçada no você? Olha aqui dois cabos de martelo. Quem tá chegando aí? É os parentes nossos que chegam aí. Arrumei a casa pra eles ficarem uns 60 dias, 90 dias. Vovô, olha aqui dois cabos de martelo. Vamos ver. Ela falou pra mim que subia esse morro aqui em canto, né? E ela não fura o pé. Você já viu um pinheiro entortado desse tanto? Não vi, não. Olha aí. Mas qual o motivo será que ele tortou assim? Ah, não sei isso. Isso aí é um perigo medonho. Olha a grossura que ele tá e tá entortando pra cá. Olha lá o ninho do passarinho que eu falei pro senhor lá, quer ver? Ué, cadê? Agora perdi. Olha lá. Lá naquele galho lá. Olha lá esses caiados. Tô vendo. Deixa eu ver se eu consigo. E eu tava aqui agora mesmo. Ali tem um ninho de curicaca. Eu vou tentar encontrar ele para vocês verem. É que tá bem num galho que, deixa eu ver aqui. Eu tava aqui agora mesmo, curicaca. Que é curicaca ou muricaca? Curicaca. Deixa eu ver onde ele tá. Ele não é um ninho bem fechado, né? É esgarranchado tudo, né? É. Se desgarrancho. Não tô conseguindo ver por aqui. Olha lá, tá tremendo uns três pau lá, ó. Todo ano é choque aí. Curicaca faz o ninho ali. É, não tô conseguindo pegar porque tá muito alto a altura desse pinheiro. A altura dele? É, ah, uns 30, 30 uns 35 metros. Por aí, né? Gente, nós estamos subindo aqui. E essas pedrinhas roliças aqui, ó, vai a gente escorregar, né? A menininha falou assim: "Ah, eu fico tão cansada quando eu subo aqui." Mas sobe. Cansa mesmo, porque essas pedrinhas, quando você pisa e for para trás, aí o passo que você deu para frente você já perdeu, tem que dar outro. E aquele pé de árvore na frente aí, qual é? Aquele é pereira. Madeira de lei. Isso não pode nem pensar também mexer, nunca, né? Nunca. Mas não tem só essa não, se tem essa tem mais. Tem as filhas dela ali só, né? Tem só uma, só duas. Esse caminho que nós estamos fazendo aqui agora não tinha, né? Ah, esse caminho quando eu vi não tinha. Esse aqui? É. Não tinha. Tinha, só que agora que vem parede. Ah, então já tinha. Sim. Eu vim aqui fazem 2 anos e 2 meses. É. Então tinha, mas eu não passei. Passei por aqui, ó. Ah, aí nós viemos por aqui. É, viemos por aqui. É. Olha lá o guzerá nosso lá, esse lá adiante. O boi guzerá. Você tem quanto desse aí? Dois. É um meu e um da Yasmin. Oi, ei, ei, olha lá. Ei, oh, coisa oi, mais linda, ei, hein? Oi, ei, ei, ei. Segredo. Ei, ei, ei. Vem lá pra cá pra você ver o outro aqui, vem aqui. Ei, ei, ei. É mesmo. Aquela é o meu, aquele daí é o meu. Segredo. Vem. Segredo. Qual que é seu, de cima? Ué, o segredo é de cima. De baixo é Goiânia. Opa, o que tá acontecendo aí? Bonitão, hein? Bonito. Aquele ali é o mais velho que é lá, ó. Aquele ali é novo, mais novo. Tá de olho no outro lá embaixo. É, os dois não largam do outro. É, a visão aqui é bonita. Aquela casa lá que é da mulher que veio de Nova Odessa? Sumaré. É, Sumaré, é isso. É, eu que fiz pra ir com a casa lá. Sério? Foi, eu fiz. Então vamos lá. Aquela casa lá é 12 por 5. Fora a área dela. Como é que faz para descer ali? Vai lá em cima, dá uma volta lá em cima, né? Não é uma estradinha, não. Chega na cadeira. Ah, tô vendo lá agora. Aí tem uma tipo entrada lá. Vem aqui e vem na cadeira.
Faz tipo um Z. Então a estradinha sai lá naquele canto, lá naquele matinho. Sai. Sai no matinho, sai lá naquele jacarandá lá em cima e sai na estrada mesmo, senão. Vai na reta cascavel. Mas eu chamo nono. Ai, mas deu nono esse ano. Nossa, pai. Até perdeu o nono. Olha lá, ainda tem alguma lá ainda. Tem mesmo, os passarinhos estão comendo. Ah, com certeza. Vai lá, ó, pra ver. Olha lá, o vovô tá lá embaixo, aí ele é desconfiado, só vendo, ó. Ah, com certeza, com certeza já furou a nona. Deve ter furado a nona já. Ah, com certeza. Ah, deve ter furado mesmo. É, porque as que ficou aí, eu vou lá fora. Vem pra cá ali, ó, só pra arriba aí. Tem duas ainda. Sim, tem uma. Três. Vê se você consegue pegar. Três. Será que tá boa? E tá roçando aqui. Não sei se eu peguei uma farra. Ele pegou no numa, me derrubou na cabeça. Foi um fim de osfólio. Que dor. Ah, vou fazer esse daqui. Agora eu posso fazer esse daqui já? Não tem mais uma aí? Ó, ó, Eliel. Se você empurrar ali, eu pego ela. Qual? Se você empurrar essa galha aqui, ó. É na galha que eu tava subindo? É, essa mesmo. Ali, ó. Empurra, vai, empurra mais. Mais um pouquinho. Cadê? Aqui, ó. Mostra aí, Cícero. Olha lá. Mais, vô? Oh. Pega mais? Tá bom, tá bom. Isso. Tá bom, Cícero. Cícero, pega mais. Cícero, essa pega ali. Tio Cícero. Oi? Tá bom, Cícero, pega mais. Não, tá bom, tá bom. Tá cheirosa, ó. Tá, ô, tio Cícero, tio Cícero. Ali duas em cima da sua cabeça. Você tá gravando? Eu tava gravando com o meu da minha mão. Tio Cícero, ali. Ali, ó. É, tem uma pequenininha ali, ó. Aqui, ó, mais uma. Aqui, outra aqui, ó. Bem miudinha. Ali, ó. Naquela folha ali. É, tem bastante que tá vindo ainda. É, tá vindo agora. Tudo novinho. Que pé abençoado, hein? Pega, galera. Aqui, ó. Aí, ó. Essa aí já tá grandinha. Olha aqui, ó. É, essa tá bem grandinha já. Olha. Já dá pra comer. Ali mais, ó. Aqui é um banco de moto, vovô. Que olha coisa. Olha lá, pronto, olha. É. Tá o puro novinho. E vou falar, o pé aqui tá abençoado, hein? Não, é, subiu o cipó ali, eu fui e cortei, limpei embaixo, ó. Não pode subir de jeito nenhum. Olha, pessoal, ele tá falando pra mim que essa madeira aí é guatambu, ó. Guatambu. Essa? É, isso. Tem, ele calcula 70 anos mais ou menos que foi cortado. É. Ah, que tá feito. É 70 anos. 70 anos que tá feito. É. Guatambu. Esse mesmo. Esse guatambu foi cortado naquela serra lá, né? Foi cortado naquela serra. Não, esse é tirador, ele tira. Foi cortado naquela serra, é guatambu do amarelo. Aquela é esse que é. É, tá vendo aqui, ó. Esse tá descendo aqui, é. É, esse aí é também. Aquele grosso lá também. Aquele de cima também é. Esse pouco que tá aí, vou falar pra ele, tudo guatambu. Tudo guatambu, ó. É. Só esse povo antigamente tirava os tocos e só lavrava no machado, vocês. Então, rapaz. Lavrava. Esse aí não é guatambu, esse aí é canela. Ah, esse aqui é canela? É. Canela ou cajarana? Também tem quantos anos que tá isso aqui? E as tábuas? As tábuas não, parece pinheiro. Pinheiro novo. Só que tem 200 anos essas tábuas. É pinheiro novo, mas tá aguentando, né? Não, tá aguentando. Tem 200 anos essas tábuas. Tio Cícero! Oi! Vem aqui contar uma coisa bonita pra você filmar. Já vou lá, já. Mas o que eu gostei aqui, que ele fez, gente. Ele que fez, esse senhorzinho querido aqui, ó. Ali, ó. Passa não ali, ó. Volta. Ele lavra a pedra. Bem lavradinha, o senhor lavrou ela e colocou lá e aí colocou o guatambu em cima. Em cima, é. É o que eu fiz. Tá vendo lá, pessoal? Ó, lavra a pedra, coloca lá, ó lá. E coloca o guatambu em cima. Tá aí, foi tudo eu cortei, senhor. É? Ah. Ou como é que corta isso aí? Cortei no pichote. Pichote. Eu não conheço. A ferramenta tá fácil aí, não? Pichote? É. Olha, eu não sei se... Aqui, ó. Aqui é um pinchote, ó. Aqui, ó.
Deixa eu ver. É tipo de um pinchote aqui, ó. Ele só tem a cabeça, né? Você viu que coisa isso aí? Isso aí é ponte, que tem ponte. Vai batendo, batendo, vai batendo. Vai batendo, você faz o que o senhor quer. Mas o senhor tem que estar mesmo vazadinho aqui, de sininho. Então, o senhor entra numa pedra e não pode ouvir. Olha só, gente. Eu acho que ali dentro do rocha dele não tem mais, né? Aí você vai... Lá no rocha não tem pinchote pequeno? É? No ranchinho ali não tem pinchote pequeno ali? Desse jocinho? É, pequenininho. Não, desse não tem. Não tem? Não. Todo dia estou precisando de um coisinho daquele, não estou tendo. Não tem dessa maninha aqui, ó. Bateu só para esse pedro. Ah, coisa de uma carroça lá também, ó. É o eixo da carroça. O eixo de uma carroça. É a que eu fiz lá embaixo, eu tirei o eixo daquela lá e coloquei... Tirei o eixo lá e coloquei o outro, né? E tem um motor aqui também, se eu quer ver. Eu tô querendo ponhar ele na reforma. Motor tá tudo esse aqui. Motor aqui, eu tá bonito, né? Tá soltinho esse aqui, ó. Esse aí tá solto. Esse aí tá bom? Tá bom. Mas só a bomba dele aqui vai custar uns 600 contos, né? 500. Hein? 500. 500? 500. 500? Ah, a formiga fez a casa bem lá onde tá com a mão lá. É, lá é onde vai a água, né? A formiga vai lá, né? Vai. Esse motor aí, quantos AP que deve ter? Quantos AP? É. Ela é 10, né? 10? É o B10. O que que eu tô precisando aqui, pô? Aí outra máquina muito boa. Isso aí é de... Tem bastante máquina aqui. Essa máquina é você... Isso aqui é uma picadeira, hein? Coloca pra picar... Fica trata essas coisas, né? Fazendo só que ela queimou o motor. Mas o motor não é caro, né? É, você tem que arrancar esse motor, porque é embutido aqui, né? Ou comprar outro motor, fazer o quadro embaixo, colocar a direita aqui. É, ó. Porque do jeito que ele é embutido lá... E não compensa arrumar. Eu tenho uma novinha lá em casa. É? Cadê ela? Faz sinal, né? O que tá fazendo aí que eu não entendi? Fita. Ai, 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 ideia. Ei, moleque. Ali na volta. Tá não. Mas a vida já. Pessoal, você não estranha quando nosso não amigo fala alto, não, porque ele tá bem surdo, viu? Eu quero ver pra comer esse que tá aqui, ó. Olha como ele tem orgulho de mostrar as coisas, ó. Na idade que ele tá, ele valoriza tudo aquilo que ele pode valorizar, gente. Impressionante. Feijão, que feijão que é isso aí? Dá uma mostrar pra nós agora. Não tem feijão igual esse. Olha lá. Ele tá falando que não tem feijão igual esse. Qualidade do feijão. Aí, ó. Ô, oh, mas que feijão bonito, hein? Ah, seu rico, que beleza, feijão. Que beleza, né? Qual que é esse? Uma bolinha, né? Acho que eu não comi desse feijão não, viu? Não? Não, acho que não. Tem o canarinho e tem o bolinho. Canarinho é miúdo. Não, é mesmo cordeiro. Não comi não. Gostoso. O senhor conhece esse feijão? Não, né? Não conheço. É, se eu comer, eu gosto. Mas sim. Ah, não tem carioquinha que bate nele. Diz que não tem carioquinha. Isso é muito mais gostoso. Não tem carioquinha que bate o sabor, gente, ó. Ah, é gostoso. Esse nó de pinheiro, ele dá pra fazer alguma coisa? Essa é uma peça. Dá um maio. Boa. Dá um maio, por exemplo. Dá um maio, né? Pra queimar isso, se quiser queimar. E tá verde ainda, parece que tá seco, não tá? É, tá seco, né? Tá seco? É. É a cor dele? É. Tio Cícero. Oi? É. Tira pra enrolar pra fazer. Você pensa que tá verde, mas não dá. Gente do céu, eu tô passando o dedo aqui, ó. Eu tava achando que ele tava verde, né? Tá seco, mas tá seco mesmo. Não, mano, não, de pinho. Isso aqui deve ser um maio, mas você tá... E o maio bom, hein? Pinhão, olha. Rapaz, matei um cascavel aqui dentro desse rancho. Matou o cascavel aqui? Deus me acuda, eu rastei ele daqui, ó, dentro da lona, fui matar lá onde tá o cachorrinho, ó. Tá só eu e Deus aqui. Ai, gente, ó. O homem falou que passou aperto aqui, porque lá naquele cachorrinho lá, perto da Madalena lá, ele arrastou o cascavel daqui até lá, ó. Mas só quer ver que bagunça aqui. Ele fala que é bagunça, mas não é bagunça não.
aqui é o lugar que ele guarda as coisas, que ele quer um bem tão grande. Gabi! Que ele já tá até com a chave aqui, ó. Pra ninguém mexer aqui, ó. Rebenta. Ele fala bagunça, mas é assim, eu entendo o que ele tá falando. Olha isso. Olha isso. E aquele motor lá? Estacionário? É motobomba. Motobomba? É o mesmo que é meu lá. É? É. Essa casa aqui também tem a... Olha os ixó dele, ó. Essa casa tá com 70 anos, né? Olha o ixó dele, ó. Não, ainda não tem ainda não. Uns 40 por aí. Essa aqui é uma plana, né? Essa aí é um... Não, mas chama é... Cepilho. Essa chama de cepilho, né? É. Isso aí eu tô aqui, fala que compra o barrinho, sorte pras costas. E é mesmo, né? Olha o galopão, aquele lá é cepilho mesmo, mas o galopão. Nossa, esse aqui foi o filho, ó. Isso eu preciso de quanto, ó. Tá vendo, pessoal? Esse aí corre. Pra planar a madeira, olha o tamanho que ele fez, ó. Olha que beleza, ó. Esse aí corre pra valer mesmo. Olha, e do outro lado vocês vão ver que tem a lâmina. Olha lá a lâmina lá. Isso pra pegar uma tábua e trabalhar nela, na ponta tinha uma coisinha, não tinha? Tinha um segurador, né? Segurador aqui, ó. Aí o segurador quebrou, que ele vai aqui. E aqui é onde ele... O senhor não aguenta a dor aqui, ó. É. Olha o capricho dele, ó. Olha o pegadorzinho. Tinha outro, dava dor de vocês. É? Levaram embora, né? Roubaram. Aqui mesmo, será? Roubaram o ferramenta, nossa, faz tudo aqui, ó. Meu Deus, que judiação. Um esmerilo, uma lixadeira nova, né? Tinha uma furadeira. Esmerilo levou com touca e tudo, levou um galopão. Mas então vieram com um carro? Não, vieram de pé em dois, que levou tudo para arriba. Vamos ver se entrar. Meu Deus do céu, amado. Faz tempo, há uns 7 anos já. 7, 8 anos. Aqui vou para o senhor. Sede que faz de ferramenta não tem. Se eu tenho... Como é que a pessoa pode ter coragem de vir num lugar desse? Mim, trabalhou pra nós aqui. Ah, então ele viu. Trabalhou pra nós. Pinicando nenhum aqui dentro, viu as ferramentas. Viu as ferramentas e veio aqui, buscar. Aqui, este escorro. Meu Deus do céu. Ah, esse aqui tem que desmanchar, tá caindo já. É. Tá caindo. Tem que desmanchar e tudo. Aqui você tem cavadeira, enxadão, enxada. Isso que você usa pra quê? Isso aí é pra bater a ferramenta aí, né? Essa ponta de que é? Ponta de manga de eixo, trator. Ah, colocou aqui pra usar. Pra bater em ribo aqui. Às vezes fala pra encavar uma enxada. Pois é, pessoal. Entraram aqui dentro e levaram as coisinhas dele, ó. Lá naquela janela lá, tá vendo? Janela de correr, tem engenho mecânico também, ó, que pra você ver. Ó. Engenho mecânico. Ah, tem mesmo engenho de moecano ali, ó. Olha lá, engenho de moecano lá. Fala bem, você tá bagunçado mesmo. Ali, meu par de cheiro ali, que eu falei pra você que ia fazer o carro de botão. Procurado já, ó. Tu guardou lá? Pera aí, deixa eu só gravar. Ele tá... Fizeram aquele negócio rodar o pé e cair, ó. Ó. Olha, só sentar aí, ó. É. Esse é moedor de cana. Moedor de cana, né? É. Hã? É perigoso ele pisar aí. E rolar o pé. Ainda bem que você... Ali, ó. Que lá? Cheda. Você tem duas ali, é isso? É o par de cheda, né? O carro de boi, que eu falei pra você. Tem umas rodas lá embaixo. É mesmo, a cheda tá aqui, esse ó. É o carro que o rapaz ele tava fazendo. E hoje é o papel agora eu vejo. Não tem mais. Essa cheda aqui tem quantos metros, será? 2,20. 2,20? 2,20. Quem começou ela? Ele. Ele mesmo? O meu. É, né? É. Aí eu não fez o carro e passou o par de cheda pra mim. Agora só se dá continuação. Agora eu vou ver só um monte dele, né? Mas eu vou pra o cachadinho que eu rastei ali. Foi eu mesmo. Eu dava o que eu comprei. E cascavel no lugar disso aqui, você não pegou ele é porque realmente... Deus guardou, viu? Três que já. Já? Não tem três. Ó, aquele armáriozinho ele que fez ou comprou em algum lugar? Esse armáriozinho foi ele que fez, mas é muito antigo isso aí. Muito, eu tô vendo que é. Aquele lá dentro da casa foi ele que fez, aquele lá ele fez cedo lá. Tá lá até hoje.
Pois é, pessoal. Tô aqui vendo as coisinhas dele e o coração cortando da pessoa que entrou ali e levou as coisinhas dele embora. É, fazer o quê? A vida, né? É. Eu capaz de ficar com as caveiras que eu matei ali, com os comprimentos que assim daqui pra cá. É? Uhum. Rapaz, não passei um aperto. Sou eu, Deus, meu filho. Ah, tirei de dentro da lona. Eu rolei a lona. Ali, mas descumpri. Não me macei, não. Eu rolei daí lá. Eu peguei na ponta da lona, assim, que estava para fora do rosto. Achei pesado. Estava um peso, rapaz. E tinha um feijão meio junto lá também. Na lona tinha um feijão? Ah, rapaz, eu falei para o senhor. Quando eu mexi, mexi na ponta da lona, coxiou. Eu já vi que era com a chave. Aí eu rolei a ponta. Aí fui rolando a ponta desse jeito, sabe? Fui rolando, e marrei bem amarrado. E aí eu rastei. Rastei daqui. Até lá? Lá, dentro da casa, lá pra me poder matar lá. Depois que eu soltei o bicho lá, o bicho ainda tava querendo avançar mesmo, longe. Sei. Aí eu, pau, matei. Que coisa, né? O cascavel tava deitado dentro da lona e ele... Não tinha visto. Esconda que eu tenho que mexer com ele e assumar. Cheio de serviço que nem você tá, né? Mexer nessa semana, que é cheio de serviço. Pra mim, eu tô ferrado. Tá animado, ele quer que mexa essa semana. Tô com 50 aqui, indo pra roçar lá ainda. Deus me livre. Vamos chegar pra cá. Vamos chegar lá. Pode não sair. Deixa eu passar aqui. É bom. Senão ele esquece ainda. Esquece? Tadinho, né, rapaz? A gente fica numa tristeza quando... Eu vou mexer semana. Eu vou fazer o rancho lá embaixo perto de casa pra ele trabalhar lá. E tacar isso aqui no chão. Porque não compensa arrumar mais, não. Ah, não compensa, né? Eu passo lá em casa e trabalho lá. Estando lá, tá... Ele vai estar lá mesmo, né? É, trabalhando direto lá, né? Então... Não tá ligado, não. Hoje eu tô conseguindo gravar com ele porque hoje ele tá com a lua boa, gente. Ele é muito bonzinho, mas o dia que ele amanhece, que a gente aponta um celular para ele ou uma câmera que nem essa, que é maior, e ele vê, ah, mas ele fica brabo. Só que hoje ele tá bonzinho, hoje ele tá macio. Arrancar um pé de mandioca? Ô, vô, me espera, cara. Será? Eu vou te contar pra você. A experiência dele. Falou que é pra levar um enxadão. Enxadão não vai dar certo, não. Quer... Você vai arriscar? Vou arriscar. O maluco me levou. Tio César, não filma aquela flor ali? Filma? Filma mesmo. Esse tamanho aqui, ó. É pior que arranca a mandioca, deu medo mesmo. É? Foi uma brecha ali, ó. Mas pensa no coraçãozinho bom que esse velho tem. Tá dizendo que tem uma branca lá, ele quer dar o melhor pra gente, gente. Ele quer a gente pega o melhor, ele quer que a gente se sinta bem. Ainda tem outra Gabi pra enrolar. Não, não quero ver tanto. Olha o outro pé de nona aqui, César. Ah, já tem uma linha nova, ó. Tem mesmo? Sim. Ali tem. Qual o nome dessa flor aí? Essa eu não sei, João. Como é que chama essa flor? Chama Estrela. Ah, essa vermelha? Uhum. Estrela. Essa aí cura berruga, mata berruga, César. Ela tem um... leite. Um leitezinho branco que você coloca na berruga, ele mata, né? Ah. Isso eu lembro quando era criança, só não lembrava mais o nome. Estrela. Vou arrancar só umas covas ali pro começo, só umas duas, três covas. Vou ali que ele vai mostrar pra mim a moranga que deu aqui. Pera, já vou aí. Ele vai mostrar pra mim a moranga que deu já.
Até estragou, eu acho que porque ele falou que deu bastante moranga. Ali, ali tem uma estragada aqui, ó. Aqui dá pra ver. Ali tem uma, ali tem uma ali, ó. Ó, ali, ó. Ah, é, vamos lá que ele quer mostrar pra mim e eu quero gravar também. Ah, aqui tem uma. Ele falou que chegou a estragar. É, ele falou que chegou a estragar a moranga aqui. Olha lá, atrás da pedra. Ui! Quase que eu pisei. Pisei, né? Aqui, ó. Ó. Desculpa. Aí, ó. Ó, que lindo, ó. Quebra o galinho ali. Tá solto. Quando ele tá podre, tá? Tá podre? Deu mais de 20 pessoas que aqui. Aqui, Cícero, eu perdi tudo. Ah, é ó, verdade. Ó, pequenininha. Olha lá, outra pequenininha. Tem outra aqui, ó. Agora eu encontrei uma ali, ó. Que aquela ali já não é moranga, né, bem? Ou é moranga desse jeito? Eu não conheço ela amadurecendo. Ó. É moranga essa? É, Adélio? Ô, Adélio. Isso aqui é moranga? Isso aqui é moranga ou é abóbora comum? Olha aí, ali, ó. Moranga. Moranga. Moranga, gente. Abóbora comum é da mais comprida. Aí, ó. A sabedoria da roça. Ah, ali tem mais, ó. Ele tava falando que perdeu um monte. Perdeu mesmo, porque a gente vê que perdeu aqui, quer ver, ó? Ó. Ó. A abobrinha é mais comprida. Ó. E olha outra coisa que tem aqui também que tá. Que tem bastante, ó. Chuchu, ó. Ó. Tio Cícero? Oi. Olha aqui? Só esse pé de chuchu. Tio Cícero? Oi. Aí, ó. O Eliel já pegou dois aqui, ó. Olha lá, ó. Já tá pronto pra levar pra comer, né, Eliel? Uhum, comer chuchuzinho é bom. Se é bom. E com carne, é melhor ou não? Aham. Uhum. Tio Cícero? Aham. Aqui, ó. Mais uma moranga. Olha lá, tá vendo? Mais uma moranga. E ali, ó, olha onde que tá indo esse pé de... Chuchu. De chuchu. Ele chegou a subir na árvore ali, ó. No abacateiro lá, ó. Aqui, ó, tio Cícero, mais um. É? Ah, é chuchu. Chegou a subir no abacateiro. Aqui. Eu subi esse abacateiro aí. Eu subo. Agora isso aqui tá misturado chuchu com moranga. É. Não tem só um não, gente. Eu achei que fosse só um. O chuchu tá no meio da moranga. É. Vai embora, vai embora. Ele tá ali, ó. Eu nem vi que ele tava mexendo ali, ó. Olha lá o que ele achou. Tá vendo? Isso aqui é capaz de estar boa. Ele falou que isso aqui é capaz de estar boa. Deve estar boa mesmo. Ótimo. É, parece que tá. Parece que tá boa mesmo. Essa tá boa, né? Tá, essa tá boa. É, senhor. Aí, gente, ó. Como eles são. O que? É, senhor gostoso. Mas lógico é gostoso. Aí. Gostoso? É gostoso. Uma beleza, ó. Aí, ó. Quiser levar, né? Se bem que eu tô no carro lá. É, essa tá boa. Tava ali pendurado e ele viu, pessoal. Vocês acreditam? A rama subiu aqui, ó. Ó, a rama ali, ó. A rama subiu e ele viu lá no meio do... Tava aí, né? Tava aqui, tava pendurado. Pendurado e ele viu. Você salvou porque tava pendurado. É o que ele falou, salvou porque tava pendurado. Essa daqui tá estragada, gente, ó. Infelizmente tá estragado. O agrônomo fala mesmo. As pedras, as pedronas, ó. Eu cortei. Ele que cortou as pedras. Aqui as pedras. Meu Deus, eu fico pensando. Quantas histórias lindas que esse pessoal da roça tem pra contar. Oi, Elia, oi. É, mais moranga. Ah, agora. É. E pedra é o que mais tem aqui, ó. Tem mais essa aqui, ó. Não arranca do talo, não. Deixa no talo, viu? Mais duas. É, deixa no talo. Pra não estragar. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. O pé de chuchu subiu. Ali tem um. Subindo lá, ó. Tem mais, ó. Tá vendo? Tem mais dois. E continua subindo, tá lá no alto.
Eu tenho medo de cobra. Mas não chega nessa idade que tá, se nós chegar... Ah, mas a cobra não vai vir, não. Vai deixar o Cicício. Esse é pequenininho, esse é pequenininho. Aqui, ó. Tem três, mas tá pequenininho. Olha lá, Eliel, ó. Olha lá. Lá subindo lá, ó. Vem cá, vamos levar isso aí. Vamos. Vamos. Mas não tira não, tira não. Deixa aí. Oi. Oi, nega. Achei. Pessoal, vocês estão vendo, né? Que esse lugar não está muito bem cuidado, mas ele já deixou bem claro o porquê. Como ele está sozinho, na idade que ele está, já está com 102, 103, o pessoal acredita. Ele não tem mais força para trabalhar aqui, sabe? E os filhos moram lá para baixo, cheio de serviço também na roça. E aí vai ficando assim, com esse aspecto de abandonado. E fica difícil, né? Porque tem que alguém vir aqui fazer o serviço. Aí todo mundo trabalha. Os mais novos estudam. Aí é onde que acaba ficando com essa aparência assim, sabe? Mas a paz que isso aqui tem é muito grande, sabe? Muito grande. Vou mostrar mais uma vez o que ele faz aqui, ó. Ele pega a pedra, corta a pedra, pega a madeira, coloca em cima da pedra, ó. Tá vendo? Aí ele coloca em cima da pedra e daí não estraga. Não estraga. Olha lá, ele corta. Pode ver ali, ó. Olha lá, ele corta a pedra, olha lá. Aqui é a madeira. Ele corta a pedra, coloca a madeira em cima e dura muitos anos ali, ó. Tempo antigo, mas que ainda funciona na modernidade. Não agora, mas quando meu pai era vivo, nós furávamos um desse aí lá no meio, do mato. Chamava Gordipu. Lá no pé. Olha lá, eu mando a saia lá para vocês verem, gente, ó. Sou capaz de estar aqui. E tem uma bem no buraquinho lá, ó. Dava uns 5 litros mesmo. Tá vendo lá? É um guardião, né? É muito bonito, né? Muito bonito. É como se fosse um guardião lá, né? Tem enxame também, se o senhor já viu? Não, a mandaçaia eu tô vendo agora. Não tô lembrado que eu vim em algum lugar. Agora não. Aqui é petitinho. Aí é... O enxame que é bem pequeno. Pai. Agora aqui lá tá mirim preguiça. Mirim preguiça? Tá vendo como é que... Como é que a coisa funciona? Ele tem um mirim preguiça. Eu olhei aquele pau, para mim era um pau comum, mas não, ali tem o mirim. Uma qualidade de abelha sem ferrão. Tá vendo lá? E pelo que eles falaram aqui, deixa mais como enfeite, viu? Eles não mexem não, para tirar o mel. Eu nem, não, nem, olha, se eu tivesse, oi! Quer ser filmado? Olha lá, eu vou lá agora, deixa aqui que eu vou descer lá. Mandioca, ô, oh, seu Reginaldo, aqui o pessoal tá tirando mandioca, eu vou lá. Ele falou assim, ele arrancou um pé fino, ele tem que arrancar um pé grosso. Você escutou ele falar? Ah, arrancou um pé fino. Ele tem que arrancar um pé grosso. Eita, nós. Arrancou uns pezinhos, eu falei, eu afundo, eu afundo. Isso aqui é couve mostarda, Madalena. É. Aí, olha, essa florzinha pra baixo, couve mostarda. Isso aí não tem nada a ver com a serraia? Não. Parece, né? Parece. Não, mas sai que não vem. Mas você vai tomar um café do Zé?
Amargoso? É só colocar açúcar. Mas vai por baixo que não é bem bater outra hora. Mas vai dar açúcar, meu. Você vai até onde cortando isso aí? Hein? Ô, Ariel, você vai até onde cortando isso aí? Até acabar. Quer acabar? Não, não precisa trabalhar hoje não, hoje é sábado. Você vai cortar, vai tirar a mão, criatura. O pé? Gosta, né? A mulher lá de Campinas que veio, sabe? Ela liga pra mim e fala assim, e o menino com o facão? Cadê ele? Ah, já, eu dei o facão pro vô dele, já tá tomando do vô dele já. Ai, meu Deus do céu. Dá uma mulher lá, ó, que come isso aí, ó. Eu também como. Ah, eu... Nossa, eu como. O que é isso? Ah, ela come mentruz. Isso aqui é... Sabe mentruz? Ué, isso é... Tá vendo isso aqui? Eu como também. Ah, isso aí, caruru? É, o caruru, ué. Isso daí. E isso aí é bom. Ai, demais, ué. Vocês têm uma riqueza punk. Sabe o que é punk? Plantas... É... Padelão. Plantas não convencionais. Aqui, volta aí. Só ia sair aqui ou é... Sai no cantinho, embaixo é... Aqui, ó. O Adélio está admirado que a mulher come isso daqui, né? A gente come também. E aqui é o caruru, a gente come isso aqui. Só que, só que isso aqui está velho, isso está muito velho. É, tem que ser novinho, né? Tem que ser mais novo, porque daí ele muito velho, ele é ruim. Mas a gente come caruru, a gente come beldroega. É. Você quer gravar, Manalino? O capinão aqui para gravar, eu quero gravar o capinão. Vamos lá? Manda ver? Vai tirar a tarefa? Tem uma 10-25 aqui. Tirar a tarefa na... Seu Reginaldo que fala, que agora, o Adélio agora está capinando mandioca. É, mandioca. E lá no norte é macaxeira. É, lá é macaxeira, né? É, lá é macaxeira. Aí, ó, esse aqui é novinho, eu tirei dali, ó, a muda. Isso aqui vocês fazem na enxada mesmo, né, Adélio? Tudo enxada. Desde o começo. Mas você espera na parte da manhã pra não ficar um calorão na costa, né? Ah, é. Tá muito calor. Ah, mas não tem hora, não. Só as cor. Não tem hora, viu? Mas é gostoso. Aqui eu tenho 600 pés aqui com plantei aqui, ó. É pra consumo e também pra vender? Consumo. Mas vai... É, até que tá ali, pra falar a verdade, mas tem que correr enxado nela. Só o pé do mandioca, hein? Ah, não. Oi. Ele falou assim, ele arrancou um pé fino. Ele tem que arrancar um pé grosso. É, arrancar muito, mas é perto. Amanhã ele arranca o corpo. Você escutou ele falar? Ah, arrancou um pé fino. Ele tem que arrancar um pé grosso. Eita, nós. Arrancou uns pezinhos, eu falei assim, ó, fundo, fundo. Isso aqui é couve mostarda, ô. Ah, é? Madalena, é. Aí, ó, essa florzinha pra baixo, couve mostarda. Isso aí não tem nada a ver com a serraia? Não. Parece, né? Parece. Não, sai aqui no meio. Você vai tomar um café do Zé? Amargoso? Ah, é só colocar açúcar. Mas vai por baixo que não é bem bater outra hora. Mas vai dar açúcar, meu. Você vai até onde cortando isso aí? Hein? Ô, Ariel, você vai até onde cortando isso aí? Até acabar. Quer acabar? Não, não precisa trabalhar hoje não, hoje é sábado. Você vai cortar, vai tirar a mão, criatura. O pé? Gosta, né? A mulher lá de Campinas que veio, sabe? Ela liga pra mim e fala assim, e o menino com o facão? Cadê ele? Ah, já, eu dei o facão pro vô dele, já tá tomando do vô dele já. Ai, meu Deus do céu. Dá uma mulher lá, ó, que come isso aí, ó. Eu também como. Ah, eu... Nossa, eu como. O que é isso? Ah, ela come mentruz. Isso aqui é... Sabe mentruz? Ué, isso é... Tá vendo isso aqui? Eu como também. Ah, isso aí, caruru? É, o caruru, ué. Isso daí. E isso aí é bom. Ai, demais, ué. Vocês têm uma riqueza punk, sabe o que é punk? É. Plantas... É... Convencionais. Padelão. Não. Plantas não convencionais. Aqui, volta aí. Só ia sair aqui ou é... Sai no cantinho, né? Embaixo é perto. Aqui, ó. O Adélio tá admirado que a mulher come isso daqui, né? A gente come também. E aqui é o caruru, a gente come isso aqui. É, só que isso aqui tá velho, isso tá muito velho. É, tem que ser novinho, né? Tem que ser mais novo, porque daí ele muito velho, ele é ruim. Mas a gente come caruru, a gente come beldroega. É.
Só quer gravar, Madalena? O capim aqui pra gravar, ela quer gravar o capim. Vamos lá? Manda ver? Vai tirar uma tarefa? Tem uma 10-25 aqui. Tirar uma tarefa na... Seu Reginaldo que fala. E agora, o Adélio agora tá capinando mandioca. É, mandioca. E lá no norte é macaxeira. É, lá é macaxeira, né? É, lá é macaxeira. Aí, ó, esse aqui é novinho, eu tirei dali, ó, a muda. Isso aqui vocês fazem na enxada mesmo, né, Adélio? Tudo enxada. Desde o começo. Mas vocês pegam na parte da manhã pra não ficar um calorão na costa, né? Ah, é, tá muito calor, ah, mas não tem hora não, filho. Só as cor. Não tem hora, viu? Mas é gostoso. Aqui eu tenho 600 pés aqui com plantei aqui, ó. É pra consumo também pra vender? Consumo. Mas vai. Pouca poeira. Aí, até que tá ali, pra falar a verdade, mas tem que correr e enxado nela. Não sou o pé do idiota, hein? Ah, não. Tio Cícero. Oi. Olha que eu tenho aqui pra você. Quanto quiser. Olha. Olha o tamanho desse pé de café. Esse pé de café tá grande. Rapaz, isso não é pé de café não, é uma árvore. Não, aqui é de lá não. Aqui, ó. Isso aqui é uma árvore. E esse aqui é café. É, então. É isso aí que eu tô falando. Olha o tamanho, precisa de escada para pegar, Zé? Hã? Precisa de escada para pegar? Se apanhar, tem que pegar. Mas você vai apanhar, não vai? Às vezes apanha, às vezes não. Às vezes deixa perder? Ah, deixa perder muito café aí. Cada raça é uma raça. Daqui para riba é baçourinho. Daqui para baixo é a branca, pão. Daqui para baixo é amarelo. Gente, olha, eu tô admirado de tanto café que tem nesse pé aqui, ó. Olha ali embaixo, ali, ó. É o outro ali, ó, é de café. Tá vendo, Madalena? Bonito, qual café é esse? Ali, ó. Sei não, sei que é. Formou árvore até. Esse eu já cortei mesmo, já brotou de novo. Já formou árvore. Esse aí é do amarelo. Não é o catuaí, não, é o amarelo. Vai querer, ó, facão. Ele tava falando que aqui tem quatro qualidades de mandioca. Mandioca, quatro qualidades. Ah, tem quatro qualidades? Daqui é tocão ali pra riba, lá tem 200 covas, é baçourinha. Desse toco pra baixo, essa ponta aqui é mandioca pão, branca. Essa aqui é amarela, tem 200 covas e tem mais 150 que veio lá de Congonhal, que eu não sei a qualidade dela, mas com 7,5 já tá produzindo. Aí o homem lá de Congonhal até falou que não nasci, vai lá pro senhor ver. Nasceu tudo. Nasceu tudo, graças a Deus. Graças a Deus mesmo. Quem planta nasce mesmo, né? Quem planta coisa, né? Ali falta só capinar, né? Ali falta só capinar só agora. É, só que ela tá novinha, né? Não pode capinar já. Tem que deixar um tanto bom, né? Se ela não crescer, aí você corta ela, né? Não, vai crescer sim. Aí eu falei pro moleque meu, fala pro Paulinho lá, dá umas ramas de mandioca meu. É conhecido meu lá em Congonhal, né? Ah, pode levar, mas eu não sei se vai nascer. Falou pra mim desse jeito. Falei, nasce. E nasceu. Ah lá. Gosto o nome do senhor pagou, Cícero. O senhor trocou o nome? Troquei não. Oi. Aqui, que aconteceu, que aconteceu? Acontecido? Acompanhado. É, acontecido que aconteceu. Olha que legal. A hora que gente fica legal. Ele tá gravando agora. Agora você só enquadra ele aqui no meio, aqui, ó. Que tá fora do quadro. Vou enquadrar ele aqui no meio. Aí, ó. Desse jeito aí, ó. Essa linha guia é referência para você gravar. Entendeu? Cadê o facão do vovô? Aqui, ó. Achei que tem guia. O que você achou aí?
Chapinho de mandioca que eu plantei, olha o tamaninho. Ah. Raizinho. O que é isso? A raiz da mandioquinha. Verdade? Eu vi um rachado aqui. Ah, da outra, da mandioquinha. Agora para cortar? É só apertar de volta, no mesmo lugar. Eu tenho um, já tem que ir aqui, quer ver? Vou achar um aqui. Só que eu tenho que olhar, ela não zoei que tá trabalhando na panha de abóbora lá. Sim. Aqui, ó. Ah, lá, já tem pimentinha. Já tem pimentinha, aqui também tem uma grandona. Aí, tem uma grandona aí, olha aí, ó. Aqui, ó, essa já tá maior. É, tá maior, ó. Ele fica desse tamanho, ó. Olha aqui outra. Tem um dedo de moça. Aí, ó. Pra baixo era do outro. Põe uma presinha aí. Lá? É. Não. Você tem quantas dedos de moça? Eu acho que 150 pés. Vai. E aqui, aquela mandioca lá, roxa? Aquela canela de saracura. Hã? Canela de saracura. Mandioca, canela de saracura? Tio Cícero. Aquela é canela de saracura. Mas por que você chama ela de canela de saracura? Porque ela é roxa, né? Ah, porque a perna a, é realmente... A canela dela é, é roxa. Da saracura é mesmo. Igual a canela de saracura. Tio Cícero. Oi? Agora o serviço é menos pro vovô fazer. É, agora não tá tranquilo. Já vale o cabo do facão, agora falta só a folha. É, é mesmo. Escuta, me fala uma coisa, aqui era uma lagoinha, né? Aqui era. Aqui, vou falar pro senhor, vem secando a água, secando, então, eu né? Volto com sete. Escuta, aí, que árvore que tinha aqui, pinheiro? Mochoco. Não conheço, nem imagino. Aquela árvore, ó. Não, uma grandona lá embaixo. Aquela ali que é o mochoco? É, tá, mochoqueiro. Qual que é o diâmetro dessa árvore aqui quando tava... Olha o que aconteceu com o chinelo. Quebrou. Ah, essa árvore, viu, pra filtrar aqui uma água... Não tem igual. Hã? Água. Filtrar água. Sério? Melhor árvore que tem para filtrar água. Então numa dessa, onde ela está plantada igual está aí? Não, aqui ela já não filtra porque está longe da água, né? Mas se tiver água, perdeu para filtrar água, para mandar para o centro da mina, não tem igual. Vovô, não existe filtro igual. Vovô, mas como é que você faz nesse caso? Para mandar água? É. Só tem que plantar perto da mina, né? Vovô. Tudo que você puder plantar perto da mina? Tudo dessa árvore que puder plantar perto da mina é o quanto basta. Vovô. Que é aquela lá, né? Aquela grandona lá, né? Mochoqueiro. Vai, vai lá, vai. Mochoqueiro. Essa árvore aqui, ó. E a Madalena tá ali embaixo, seu José. Ele plantou ali embaixo também pimenta? Pimenta. Dele é pimenta. Meu é pimentão, dele é pimenta. E tomate? E tomate. Quanto do arroz de tomate? Que motor é esse, Adélio? É o motor do meu irmão. Ele tá aguando lá no ar, lá em cima, Bobrin. Ah, por isso que tá fora desse jeito. Ah, não, ele é um motorzão, 6 cilindros. A Adélio tá lá conversando com ele. Lá vai ele explicando. Coisa que ele ama muito, que é... Você colocou quando essa daí? Eu coloquei o litro e pegou ela, manda saia. Pegou essa manda saia, tem o quê? Ah, tive uns 20 dias. Mas você vai tirar daí quando? Tem que tirar ela daí e pôr no caixote, né? Tá vendo lá, Madalena? Tem que esperar fazer a ninhada, né? A ninha dela, porque senão não pode passar, pode ser frio o gordo. Ah, verdade. Não pode mexer. Você usa o que de isca? Eu uso o álcool e a cera dela deixa uns 30 dias. Álcool comprado lá na... É álcool de cereal? Não, álcool lá da bomba mesmo. Da bomba mesmo? É, eu faço... Álcool etanol? Isso, eu faço batida e deixo 30 dias. Aí eu ponho no litro e pego. Vem cá, sorvete a outra. De um lugar muito ruim de descalço. Aqui, ó, essa aqui é tabuna. Aí, ó. Essa aqui foi uma semana que pegou. Tá vendo ali, Ben? Aí, aquela ó, que tinha. É essa que eu tenho que passar no caixote. Aquela que tinha lá no Adelino. Tô. Tô bom. Num pé de árvore você ia pegar logo duas. É, eu ponho aí, né? Deixo. Eu ponho as armadilhas. Já pegou, né? Pegou. Já. Essa aqui pegou. Tá muito boa. Ah, tá vendo boca já, ó.
Já tá fazendo mesmo. Eu armazisco aqui. Ali, ó, ali tem uma isca. Olha lá, um litro armado lá, ó. Lá tem um, aqui tem outro. Um capô. Onde? Tanto é? Lá embaixo. Olha lá, lá na entrada lá. Olha lá. É, tá bem escondido, que eu não tô vendo também. Olha lá, olha na árvore lá, ó. Naquelas duas árvores lá adiante. Ah, tô vendo lá em cima, bem, ó. Oi. Deixa eu mostrar como é que ele faz. O sol tá contra mim aqui, ó, mas ele faz assim, ó. Achou? Ali, ó. Ali tem mais uma isca. Tá vendo lá? Olha lá, pessoal, eles colocaram uma caixa de água plástica aqui, ó. A água tá sobrando. Aí recolhe a água. A caixa minha é lá em cima. A sua é lá em cima? É. A do Zé é mais lá no alto. Aqui tá sobrando água. Esse aqui é que vai pra sua casa? Esse aqui é. É, né? A minha é lá, ó. Furada lá. Eu trago do cano aqui, ó. Você furou aonde? Ah, lá do poço d'água. Tá pra cima de lá? Esse poço aqui é com tensão, que não é segura por causa da vegetação aqui. Daqui eu vou arrumar pé. Só que eu vou pôr o cano aqui nessa, nesse poço aqui, mas só que eu vou pôr só na onde. Só em alto. A minha é furada na terra, vocês estão lá em cima. Lá não tá aquela árvore lá. Ah, tá. Não tem nada a ver aqui. Não, não tem não. Aí o cano sai aqui, o meu cano vai lá. Quer ver? Vem pra aqui pra ver. Olha só, Madalena. Esse aqui é contenção, né? Desse o pocinho aqui, ó. Certo? Para a vegetação do mato. Não pisa que você vai pisar aí. Você deixa essa água aqui pra quê? Tá rolado ali, ó. É por causa da vegetação do mato, né? Ah, entendi. Volta pra trás, que você pisa com a roseta, você vai ficar agarrando. Rapaz, se você pisar o pé nesse daí, vai chorar. Dá pra ver aqui, nossa, minha. Tô usando água aqui. É. Ele acabou quebrando o chinelinho dele? Então, dá uma arrumada pra ele. Não. É, mas tem que ser um prego mesmo, né? Aí, ó. A minha mina é furada aqui, ó. Aí, ó. Tem 8 metros de fundura aqui, ó. Furada aí, vem no cano e vai lá na caixa. Mas, gente, olhando aqui, eu não ia dar nem um centímetro de confiança pra isso aí, não. Você quer ver? Deixa eu ver se eu acho o cano aqui. Ele furou lá 8 metros. E o cano tá aí embaixo aqui, ó. Problema é achar o cano. Então, mas tudo bem, mas eu sei aqui, que tá, ó, aí. Ele tá aqui. Tá aí, né? Tá. Olha aquilo aqui. Aí, ó. Ah, lá, gente, ó. Tá a borracha preta lá. Aí. Esse aqui é o cano, mina. Ele tem 8 metros aqui fundado aqui. Você colocou um cotovelo lá então? Aqui? É. Não, aqui vai direto. Você furou 8 metros aqui. Ah, peraí, deixa eu entender. No sentido horizontal? Isso. Ah, agora eu entendi. Você furou 8 metros. Isso. De... Aí depois você limpa o cano. Aí limpa o cano, põe um cano de 45, sim, furadinho. Sim, sim. Aí depois põe um cano preto. Agora que eu entendi. Eu tô achando que é pra baixo, não, igual o poço. Não. Não é. Ele vai reto, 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 pega água. Lá em cima. Lá no alto lá. Lá em cima. Madalena, quando que eu ia saber que tinha água aqui? Não, lá em cima tem outro poço que eu furei, né? Furemos lá. Vou levar outro lá pra ver. Pois só que falo. Lá nós não usa não, certo? Lá é... Eu deixei pronto, só... Só pra deixar, né? Pra não cagar. Água bate ali, vamos ver, né? O matinho dessa aqui, ó, tem, ó, essa mina minha. Tem essa água de reserva, tem a do Zé e tem outro lá em cima. Meu Deus, que essa coisa matinho, boa. Não consegue. Tem que ser no... Arame. Puxa vida, Madalena, a gente da cidade dá uns bola fora, né? Eu olhando ali, achando que era pra baixo, eu tô tentando entender como que essa água sobe. Não pode mexer, Zé, esse cano aí vai lá na divisa da água, não pode mexer aí. Mas tá à toa. E tá à toa, Zé, tá pegando aí, jogando a caixa embaixo, rapaz. Mas eu vim aqui, tá... Ô, Jesus amado, viu? Você é de família, viu, pessoal? Tem que pegar lá onde eu falei pra você. Tá gravando, mas isso aqui é coisa de família, isso que eu vou deixar. Pode, Zé. Isso aqui são amigos entrando em... Esse aqui tá só tá pra fora. Esse aqui tá pra fora, a ponta dele aqui, ó. Mas é aí mesmo. É aí mesmo. Esse é do bloquinho da caixa do Zé que tá lá. Meu vovô botou aí.
pra cair água ali dentro, só que parou de cair. Parou de cair? Estão lá agora se acertando, que tem um cano que não pode mexer, que tem um cano que tem que mexer, que tem um cano que não se dá as contas, e é isso aí mesmo, é família assim mesmo. Olha o que a Madalena viu aqui, gente, ó. O que é isso? Uma colônia de... Fedegoso. Algum besouro. É um tipo de marimbondo? Não. Ele é fedegoso. É um pequeno besouro que se você tocar nele, isso fede de um tanto que vocês não acreditam. É fedegoso. É, por isso que é chamado de fedegoso. Não tem arão, meu filho. No fim, ó. Tá puxando o fio, o cano aqui, ó. No fim deu tudo certo. Por isso que eu falo, é em família a gente sempre, quando a gente tem amor um pelo outro, discute aí, dá uns gritos, mas se acerta. Não vai meter a mão em tudo, rapaz, não pode. É que tem um ladrão aqui que eu fiz, você joga na outra caixa de barco. Sei. A dele tá sobrando, joga na minha. Sei, como é que é? E da minha conta pra baixo. Entendi. Você vai arrancar o ladrão, pronto. Então pede arar o cara aqui, porque tem pinhão aqui embaixo. Tá, não, aqui tem, guardei. Algum bichinho já comeu. É gambá, né? É. Lá tem as pinheiras. Ah, tem os pinheiros ali, pessoal. É. Eu tô andando aqui na meio da mata e achando pinhão. Deixa eu ver, aqui é duas minas, ó. Essa aqui é dele, ó. Ah, tá. Essa mina aqui era minha, eu passei preso essa mina. Sei. Então esse aqui é o ladrão. Esse ah, ladrão... deixa eu mostrar pra vocês agora, ali, agora eu consigo ver. Aí, pega esse cano branco. Isso. Você vai bater nele com o quê? Com uma reta de madeira? Pra dentro? É. Não, né? Furo na broca primeiro, né? Na broca? É, depois ele tá ganhando. Mas na broca como? Na broca de ferro. De ferro? É, vai batendo no motorzinho e furando. Vai furando. Quando a broca encontra água? Quando encontra água, vai na areia, né? Aí chega na areia, ela puxa a água de volta, da areia, com areia. Aí depois que você coloca naquele... Aí depois coloca isso aí. Aí o senhor fura ele com a furadeira em roda tudinho. Põe lá dentro do... Fura em volta dele para a água entrar dentro isso. Dele e sair aqui. Penetrar. Aí vem sair nessa caixa aqui. Vem sair nessa caixa. Dessa caixa aí o retorno do ladrão joga na outra. E a sobra vai para baixo. Esse cano tá saindo daqui e tá indo para onde? Esse aí é o que vai lá na outra caixa. Esse aqui. É retorno do ladrão. Aí vai lá na outra caixa. Enche aquela caixa. Enche a caixa minha. Na caixa minha. Sim. A caixa minha se fartar, tem um retorno aqui. Se sobrar, joga fora lá. Ah, agora caiu a ficha. Agora eu entendi como é que fura. Agora vem aqui pra rede pra ver aqui, né? Só mexendo aqui, ó. Aqui é cheio de água, aqui. Essa mina aí tem 8, 10 metros, 12 metros aqui, ó. Essa mina aqui furada aqui, ó. 12 metros. Quantos metros tem essa aí? Essa aqui tá com 12. Com 12? Essa caixa aqui você deixa de reserva? Tá vazia, né? Ah, essa aí tá vazia. Vazia, né? Eu deixei vazia. Agora essa aqui, ó, sorvete, ó. Essa aqui é a arte do meu sogro, ó. Naquele caninho branco, depois 25 metros aqui na terra, ó. Aí, filho. Mas, gente, aquele senhorzinho de idade lá embaixo. É, tem 25 metros pra rio, ó. Aquele que a gente chama de vovozinho, ele enfiou um cano ali, tem 25 metros pra dentro desse barranco aqui, ó. Barranco aí, ó. 25 metros. Esse aqui tem quanto tempo que ele fez isso? Ah, esse já fazia uns 2, 3 anos tem aí. Água limpa? Limpinha, é água de mina. Água de mina. Quer beber? Só tá sujo. Agora não, porque é. Aí tá sujo de... De folha, né? É, mas o cano tá lá. Olha essa árvore. Ali, ó, se essa outra. Olha lá no que eu ponho as tubunas minhas. Olha lá a outra lá. Verdade. Olha lá mais uma isca lá. Quando que vê assim? É, aqui é isca também. Aquela lá eu pegou no cano PVC, cortei o cano de 100. Sei. Fiz a boca dele, depois ela, de um tamanho assim, ela pegou, aí eu pus outro pedaço por cima daquela que pegou. Que é aquele lá, né? Que é aquele branco lá. Pra fazer o mel. Eu pus esses dias, ó. E aqui tem mais um, pessoal, ó. É, aqui não pegou ainda não, mas é isso. Oi. Arrumar? Depois arruma. Ah, aqui o cano aqui que eles traz pra cá. É, esse cano aí, ó. Aí ele fura com a broca, vai furando aqui, furando, vai rodando e furando.
Aí enfia lá dentro, a água passa pelos furinhos. Filtrar. Pra filtrar, desce aqui. Ele diminui lá de... Aqui tem 2 polegadas? Essa aí eu acho que é 75. 75. Você diminui pra 40, pra quanto? Pra 45. 45? 45. Aí depois diminui pra meia. Aí joga pra meia e vai embora. Vai embora. É desse jeito. Que água, hein? Caiu, ó. Que bem? É a raiz. É a raiz. Eu quero o tronco, mas é a raiz. Não, não é raiz não, né? É peraí, o que, que é isso aqui? Qual? Isso aqui é uma raiz ou é raiz? Não, é... É tronco, é? Né? Não, isso aí é cipó. Cipó? Isso aqui é cipó? É, é um cipózão que dá. Cipó de macaco aí, fala. Isso aqui é cipó. Tá bem, isso aqui deve ser da família das... Orquídeas? Orquídeas. É pra ser assim. Pelo jeito aí é. É orquídea do mato, né? É. E aí nesses buracos esconde animal, né? Ah, isso, né? Olha lá, a grotona lá, ó. Lá de baixo. É, verdade. Olha um buraco ali, ó. Ah, o pé. Aqui, ó. É, meu sogro foi fazer... Ah, lá em cima é top. Mas pra rio é o buraco que é feito pra ver se acaba a água aí. Aqui, né? É. Ah, não posso lá. Olha lá, gente, ó. O velhinho. Qual é o nome dele? Zeca Virgílio. Zeca veio aqui, ó, pra tentar achar água. Nesse lugar ele não achou, né? Ah, não. Aí não achou. Não achou água, tá vendo? Aí veio ali no que é poço, achou ali. Aí achou lá. Ei, meu Deus. O homem vai ficando de idade, vai nos ensinando conforme ele vai aprendendo. Ele vai aprendendo com eles também. É. E que lugar gostoso aqui, gente. Pensa no lugar agradável. Olha a grossura daquela... Do tronco daquela árvore ali, ó. A grossura, ó. Essa aí é a caneleira. Essa é a caneleira, né? Caneleira amarela. Canela amarela. Essa é meio boa. É. É mesmo. É tubunda também. Tubunda também. Eu tenho 6 pego. E aqui tem muita tubuna, né, rapaz? Nossa, aqui você armou, pega. Que coisa! E a grossura da... Da árvore. É, essa aqui, ó, tem uma lá embaixo que a sorte enxame pra todos. Ela é muito velha lá embaixo, a tubuna lá. Ah, é? Tem uns 15 anos lá. Então a sorte enxame vai pegando. Quer ver? Já tem mais aqui, ó. De baixo aqui... Eu não sei como que alguém conseguiu colocar. Viu? Oi? Quem levou aquela latinha lá dentro de cerveja? De Guaraná, sei lá. Ah, não sei, viu, senhor? Como é que levou? O bichinho levou pra beber, ué. Mas é bicho, tu vê? Aqui tem uma pequena cavernazinha. E eu resolvi olhar pra poder gravar. Lá dentro tem uma lata de Guaraná. O bicho é... Será que é porque ele é doce? Tá lá dentro, ó. Tá mesmo. Tem mais toca aqui, bichinho. Pra frente tem mais. Olha ali. Ih, aqui tem a tava da toca tatu aqui. Eu pensei que é dentro de tatu. É mesmo, tem bastante toca aqui, olha lá. Esse é tatu mesmo. Ó, oh, pera aí. As patinhas dele deixou as marcas aqui no chão, ó. É tatu. Tatu mesmo. É tatu peba? Tatu peba. Ó, ela tá passando, ó. Tudo... Vamos bem. Vamos começar a pegar a gente. Tá indo na sua cabeça, tem um monte, bem. Voando. Pegou eu também já aqui na careca. Por que ele mesmo não pega? Ó, gente, você tá indo no lugar errado, pulando ali. Aqui tá aqui, vamos passar. Aí, bem, aqui, ó. Ó. Pião. Aqui, ó. Ó. Aí, vem. Ó, pessoal, ó. Nossa, eu tô passando. Eu tô olhando outra coisa, né? É, você tá pegando madeira pra... Tô olhando a madeira e você tá olhando o pinhão. Arrebentou aqui uma. Ah. Vamos colocar no quê? Meu seu bolso. Seu bolso? Os meus bolsos aqui, ó. Tá. Pinhão? Pinhão, rapaz, dá pra comer. Dá pra levar e comer, dá um tanto bom aqui. Eu vou catar um pouco aqui, só vou desligar aqui pra pegar. Vira aqui, vira o contrário. Aqui aí, tem ó. Outra assim inteira. Ó. Aí, ali atrás de você, lá atrás de você, lá. Aí, ali, mostra pra nós aí como é que faz pra tirar o espinho aí. Aqui, ó.
Isso aqui é uma pinha, cai da pinheira. Os macacos pegam, comem, eles derrubam a pinha. Daí aqui, ó, dentro da pinha tem o pinhão. Isso daqui é a bunda do pinhão. É a bundinha dele. Daí aqui dentro tá o pinhão. E eu fico aqui dentro. Bate na raiz. Daí, deixa eu quebrar. Esse cítero. Oi. Daí pra mim. Deixa eu quebrar ela. Só bater na raiz ali, ó. Não, daí é fácil. É fácil nada. Ah, é, já rachou. Olha lá, já rachou. Assim. Ah, agora que eu tô vendo como é que é. É porque o macaco derrubou verde, né? É, ele derrubou verde. O macaco derruba verde, daí fica assim. Aí, verdade, ele apodrece mesmo. É, puxa vida, não? Isso aqui tá bom. Aqui dá pra comer um assado. Dá mesmo. Tá bem. Temos aqui, ó. Peraí, pegando aqui. Eu gosto quando os macacos derrubam as pinhas maduras. Olha o sol, olha o sol. Sai daí do sol. Tô enxergando aqui. Ó. E o pé de pinheiro tá ali, ó. É. Olha lá. É isso aí, ó. E vai que vai. Tem um galho caído ali do lado dele, que é bem... Eu estou aqui ainda na beirinha da mata. E eu comecei a ver aqui dentro essas palhas de milho, né? Aí tem essa. Tem aqui, tem ali. Tem bastante aqui. E vai descendo. Vai descendo. Bastante palha. Que conclusão. O Adélio falou que o macaco vai lá na roça, pega o milho e vem pra cá. Vem aqui pra dentro comer. Tanto é verdade que o Adélio falou que aqui tem um bem no alto aqui, ó. Uma palha aqui num galho. Olha lá. Aí tem outro, ó. Ali, ó. Quer ver? Olha lá, ó. No galho também, ó. Mais uma tubuna. Tubuna. 2 anos que ela tá ali? 2 anos. E tem outra lá embaixo também, 2 anos também. Mas você vai tirar daí quando? Ou vai deixar aí? Vou tirar o mês que vem. Aí eu vou passar no caixote. Mas no frio pode? No frio não. Só o mês que vem. Mês de junho. Julho, por aí vai passar. Mas não tá frio? Não. Aí não, né? Aí passou, né? Meio de maio pra nós que é frio aqui. Ah, um meio de maio aqui que é frio? É frio, é meio de maio. Ah, eu tô achando que junho ia ser não, frio não. Também. Aí passa, mas lá, né? O frio começa em junho. É. Lá é diferente, né? É, o clima nosso lá é meio... Diferente. Aí o problema da maratoca. Isso aqui é velho. Tá aqui não. Ah, é. Deus, homem. Senta pra mim aqui, bem. Tá podrinho. Lá em cima. Olha, tá ligado. Lá em cima. Aqui. É que o seu é diferente do meu? Deixa eu ver aqui. Faz até uma curva lá, ó. Ô, mas tô com o celular na frente, não tem jeito. Faz até uma curva lá, tá vendo, gente? Ó. Que será que dorme aí? Alguma coisa dorme. É um lugar bem protegido, né? Uma vez uma cachorra me deu cri aqui. Nesse lugar? Nesse lugar. Ué. Mas que coisa! Eu tinha veio e deu cri aqui. Ela escolheu um lugar pra ninguém mexer mesmo, né? Deu o que fazer pra me achar ela. É cachorro de raça, né? Aí você fez, como é que você fez? Você ficou sondando? Aí ela foi lá em casa, eu vi que ela tava com a barriga cheia. Falei, hoje eu sigo, eu vi que ela tinha parede. Aí eu segui ela e veio pá. Tá com 8 cadelinhos. Puxa vida, que esperteza! 8 cadelinhos. Aí dentro, ó. Aqui dentro. Então ela tá aí já de muito tempo e deve ter algum animal morando aí dentro agora. Com certeza, né? E ela sentiu segurança porque nada ia mexer com ela, né? É. Vamos sair agora aqui fora da mata? Vamos. Ele quer ganhar agora a folha. O cabo é a folha agora. É, eu falei, ó, esse pouco que você capinou aí vale só o cabo, né? Agora para ganhar a folha do facão, vai ficar o facão inteiro, tem que trabalhar mais. Ele tá aqui, ele cortou a cortou até o mastruz. Essa é Santa Maria. É. Você faz um... Isso aqui.
Mas um medicamento bom. É, e papel de galinha também é bom, né? É. Santa Maria. Tá bom, Ariel. Vambora. Ah, vambora. Vambora. Não, porque ainda não vale a coisa. Não, agora vale. Vambora. Vambora, rapaz. Cheiro, será que cheiro gostoso que tem? Não tem um cheiro de infância? Tem, tem. Como nós fomos criados. Isso aqui é mastruço. O Eva, Eva, Santa Eva Maria. É, o Eva Santa Maria. Já vale a coisa? Tem um cheiro característico. Gente, é o seguinte, o Ariel viu um facão que eu dei pro vô dele. Aí ele queria, porque queria esse facão tudo quanto é jeito. O Adélio, logicamente, fez uma graça. Falou, não, de jeito nenhum, eu ganhei do Cícero, não vou dar. Chegou ali embaixo, catou aquele facão e vai no mato e corta, e corta, e corta. Agora eu ganhei, eu vou ganhar o facão do vô. Falei, não. Esse tanto que você cortou aí é só o cabo. Agora ele entrou aí pra dentro e você vai ganhar a folha e tá cortando o resto aí, ó. Que é o facão inteiro. Traga o meu facão aqui. E ele tá descalço, gente. O chinelo tá ali. O chinelo tá ali, ó. Cadê o chinelo dele? Ah, você pegou já? Tá aqui. É, pegou o chinelo dele ali já. Arrebentou. Vamos, já vale o cabo e a folha. Vamos embora, então. Rostei demais, arrebentou. Deixei a caixa, então. Vamos chegar, então? Bom, vamos lá. É isso aí. Olha, gente. Essa folhinha seca aqui, ó. Tem duas formigas tentando colocá-la dentro do buraco. Mas já lutaram, já lutaram, já lutaram. E eu falei, pera aí, agora eu vou gravar. Porque elas estão se unindo, tá vindo mais outras para ajudar, ó. Opa, deixa eu voltar. Aí. Olha lá, ó. Cadê o pé? Só que aquela curvinha não deixa a folha passar, entendeu? Mas estão lá, estão juntinho para tentar botar a folha ali dentro. E eu não duvido que elas vão conseguir. Fiz muito isso, hein, Adela? Tá louco. Ai, quando pegava assim, ai, meu Deus do céu. Quando eu pegava mesmo na roupinha, eu tacava fogo em casa. É? Não dava conta. Muito cheirão. Nós não podíamos queimar, porque não tinha outro. Se queimar, ficava sem. Bom, eu não vou continuar gravando. Mas uma já foi lá e já puxou a folha pra fora. Vocês carregavam uma faquinha pra fazer isso aí. Pior que é mesmo, viu? Tá bom. É, eu vou, senão eu vou ficar um tempão aqui e não vou conseguir ver ela colocar. Também? Tem três guatambu aqui e um lá, quatro. Essa aí é uma árvore que fazia muito cabo pra... Cabo de enxada. E madeira também, né? Só que é uma árvore de lei isso aí também, né? É, né? Árvore de lei? De lei. Madeira de lei. Que tem? É madeira nobre. Ah. É, não pode cortar, não pode ser consumida. Tio Cícero. Guatambu. A madeira já tá ficando rara, que não tem. Rara. Não existe mais, o povo já cortou. Não existe mais. Tio Cícero. Oi. Ai, que você vê que bonitinho, tadinho. Deixa eu mostrar um ninho de João Graveto para vocês. Vocês conhecem João Graveto porque agora tem muita gente filmando, fotografando, mas tem um ali, ó. Que lá, pendurado. É o famoso, uns falam João Graveto, e esqueci o nome que outros dão aqui em Minas também. O que dão em Minas aqui é graveteiro, né? Graveteiro, é. Graveteiro. Que arte que você vai fazer? E ali é um ninho. Banana. Eu não sei quantos anos que deve ter, mas tem ali. Ali já tem deve, banana madura. Que ele deve ter, né? Tem? Põe aí, rapaz. Aqui, olha. Opa, vamos pra lá. Deixa eu filmar. Um cacho de banana, um cacho de banana de vez. Vai tirar agora? Vem aqui desse lado, você vê melhor. Aqui tá bom, que eu peguei certinho, ó. Peguei certinho, bem. Aí tem madura? Madura? Tem três. Madura. Já tem duas no ponto de comer. Eu tenho vontade de comer a banana, estou falando errado. Não derruba ela agora. Calma. Você não vai derrubar, não. Já pegou esse facão. Ah, que gosto. Derruba ela agora, né? Valeu. Parece que é quase que é madura, não é madura. Madrucento. Não, madura é madura.
Pesou, hein? Jesus amado. Eu vi que ele pesou. Vai ajudar ele. Eu vi que ele pesou. Aí, pode pegar aí, Magalena. Tem uma madura aí, deixa o Magalena pegar. Eu vi que ele pesou, porque você é um cara forte, gemeu pra tirar ele de lá. Dá uns 40 quilos. Por que ele tá lá que fica mais velho? Perdeu a camiseta, Ariel? Ele ia perder a camiseta? Ah, não, tá ali, ó. Eu tirei. Tá, você leva o meu chinelo. O senhor tem que carregar de levar meu chinelo. Tira um desses, essa partinha, ó. Eu tinha visto. Tá maduro. Eu tinha visto ela madura, vi duas, mas tava escondido lá perto do tronco, tinha mais. Ele tá maduro mesmo, eu só digo, eu vi ele aqui, mas falei, ah, não tá na hora de cortar. Eu cortei os outros, não cortei ele. Meu Deus do céu. Peso. 40 quilos. Pois, hein? Ah, por aí, viu? Acho que eu fiz cagada. Que foi? Foi? Não, aqui, ó. Derrubei na roupa, ela mancha, né? Mancha. A nódoa mancha. Nódoa, né? Olha a quantidade de carta aqui, César. Quatro, ó. Vários, hein? Olha o tamanho de pezinho dos bananas. Pequenininho e carregado, né? Pequenininho. Um, dois, três, quatro. Quatro caixas, olha o tamanho daqui, lá. Quatro caixas. Porra, tem mais. Isso aí, ó. Tem mais. O mais ruim que tem. Caju? Jaca. Ah, jaca? É. Eu gosto, hein? Eu gosto. Ah, Deus me livre. Gosto, mas gosto mesmo. Tia Cícero, eu não tô conhecendo pé de jaca, gente. O que é isso? Olha lá, três passarinhos lá em cima, sim. Tem mesmo. Canário da terra, a fêmea do canário da terra e outro é canário do céu. E o outro é um pretinho que eu não sei qual qualidade daquele passarinho. E olha o pezão de abóbora aqui. Ô Zé, cadê o naninho? Abóbora. Mas aquele canarinho é lindo demais, ó. Né, filho? Tá tudo misturado aqui. Abóbora, é, não é bucha, é chuchu. O que você está falando aí, Madalena? Eu estou confundindo tudo. Pessoal, eu vou gravar uma arvoreta que o Adélio trouxe do mato, né, Adélio? É, do mato lá do... Trouxe do mato. Mas como é que foi? Você estava passando lá e viu? Não, eu conhecia a fruta já. Já conhecia a fruta? Aí eu fui lá, achei o pé e trouxe, né? Chama? Bacupari. Bacupari, pessoal. Dá uma olhada. Um limãozinho, mas é um mel. Diz que parece um limãozinho, assim, limão. Quando a gente olha a primeira vez. Mas não é azedo, não. Não, é um mel de doce. E aí, esse ano deu fruto? Esse ano deu flor. Vamos ver se vai vingar alguma. Faz quanto tempo que ele está aqui? Ah, já faz uns 5 anos já. Ah, então deve ser uma planta um tanto difícil de frutificar por conta de todo esse processo, né? E ela é nativa também, né? Deu fazer para pegar esse aqui. Foi? Plantou 8 pés para pegar esse aqui. Entendi. Bacupari. Bacupari. Bom, vivendo, como é que é, bem? Aprendendo e morrendo sem saber nada. Não conhecia. E lá vai o seu Ariel puxando fita. Ariel, eu venho Ariel com essas fitas. Bacupari. E Madalena está fotografando o Bacupari.